É isso aí, seguidores do canal Revista Digital. E hoje viemos comemorar o Oscar do senhor Valmor Seixas Garcia. Está cantando, é nosso amigo Dudu Francis. Acompanhe tudo aqui pela produtora canal Revista Digital. Canal Revista Digital, aqui também. Mais uma estação. Aê, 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 aê. E a saudade no coração. Aê, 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 aê. E a saudade, meu filho, não é como um canto, hein, vai. Boa noite a todos. É com imenso prazer, mas é imenso prazer mesmo, porque há 20 anos atrás eu fui atrás desse cara para ouvi-lo, eu me apaixonei até hoje. Eu espero que hoje ele torne bem à vontade essa festa, porque ele fala de emoção e nós falamos de amor. Obrigado, Lula, obrigado. Primeiramente, eu queria fazer uma homenagem a Valmor, esse grande cara. Valmor, você é uma pessoa que reconhece todos os cantores amadores da Bahia. Todos. Todo ano você faz essa festa maravilhosa. Mas você é o cara, você faz a festa do passeio de lancha, você faz seu carnaval na barra, é tradição. Tudo seu é tradição. E hoje é o maior prazer que eu tenho de entregar esse troféu ao grande amigo meu e cantor, Tadeu Solex. Meu irmão, camarada, meu querido. Obrigado. Ele ganhou com 41% de votos. Hã? Não. E a gente está muito feliz porque ele tem feito aqui um trabalho maravilhoso. E esse troféu aqui é mais do que merecido, viu? É todo seu. Vocês dois aí levaram isso aqui do ano de 2022. 2023 ainda vai ficar no final do ano, viu, gente? Uma salva de palmas para ele. É, o que dizer nessa hora, né? Porque, gente, aqui não é urna de votação eletrônica que pode ser fraudada. Aqui foi uma eleição. Eu até conversei com o Cátia semana, assim, e com o Valmor, velho, eu acho que vocês votaram uma votação. Tinha que votar a galera aqui no espaço, mas foram votados na internet. Então, eu tive 3 shows ontem. Tive 2 shows hoje antes de vir pra cá. Quem falou que eu voltei sozinho mais de 20 vezes, não tem como, não tem. Primeiro que ninguém volta mais de 2 vezes sozinho, uma vez só. Então, eu acho assim, se você não tá aqui o cantor que você acha que é merecido de vocês, mas assim, primeiramente, toda honra, toda glória eu desejo ao meu Senhor Jesus, que é aquele que rege a minha vida, é aquele que comanda a minha vida, é aquele que me guia, que me leva para onde eu vou, que me acompanha, que me sustenta, é Ele. Toda honra e toda glória para Ele, porque sem Ele, eu não poderia nem dar um passo, porque Ele é o meu Senhor, o meu Rei, o meu sustentador, é o meu tudo, o meu Senhor Jesus. Segundo, eu agradeço muito a minha família, que não está aqui, agradeço ao Valmor, e terceiramente as pessoas, é muito importante. Depois de Pérez, essa casa aqui, se não tivesse Cátia Bahia mais Rodrigo, não teria mais sustento, mais uma casa de show que ia ser fechada. Serginho, é um prazer muito grande, principalmente para vocês que viram aqui. Todo mundo adora vocês filmando, vocês tirando foto. Então, eu tinha que comprar um troféu para homenagear vocês. Eu me sinto muito bem, sabe por quê? Eu, há 4 meses atrás, eu fiz uma cirurgia de coração muito perigosa, mas Deus me ajudou a estar aqui com vocês hoje para entregar isso aqui para vocês, com todo carinho e amor. Uma salva de palmas, gente, para o canal Revista Digital. Doutora Marli Arão recebendo agora uma grande homenagem de Valmor Eventos. Parabéns, canal Revista Digital. Quero agradecer ao senhor Valmor. Agradecemos, né, de coração. Muito obrigado mesmo. Agradecemos também a Casa de Show Lugar Comum, que nós consideramos nossa casa, que todos os dias nós estamos aqui, dançando e alegrando o povo. E que Deus abençoe, senhor Valmor,
e a sua família. Amém. É isso aí, seguidores do canal Revista Digital. Estamos aqui com o Tadeu Solex, o cantor, que acaba de receber o prêmio como melhor cantor de 2022. E nós queremos saber como é que está se sentindo nesse momento, sendo escolhido pelo povo, pelos seus fãs, como melhor cantor do ano 2022. Primeiramente, eu me sinto honrado. Primeiramente, eu gostaria de agradecer ao meu Senhor Jesus, ao Todo-Poderoso, que segue minha vida. E me sinto honrado por estar meu amigo Rei Serginho, doutor Rei Serginho, doutor Abab, está aqui. É um dos primeiros canais digitais da Bahia. E quem sabe agora do Brasil, que está trazendo esse trabalho maravilhoso nas casas de shows, nos eventos de Salvador. É algo que a gente não consegue explicar. Ser reconhecido pelo nosso povo, pelo nosso público. O simples fato da gente sair para tocar na noite, o perigo que a gente passa, os acidentes, assaltos como está Salvador, mas a gente se sente honrado. A gente dá o melhor da gente e a gente receber o melhor do povo. O nosso público, esse aqui é o troféu, não é pra mim, é pra vocês. Obrigado. Parabéns, e o troféu foi bem merecido. Muito obrigado. Vindo de vocês, melhor ainda. Deus abençoe todo o público do canal Revista Digital. O Senhor Jesus abençoe vocês. Que dê muita prosperidade, que venha livrando vocês de todo o mal. E corra atrás de seus objetivos. Nunca pare de sonhar. Porque quando você para de sonhar, você morre. Mas quando você tem Deus, você sonha e você consegue realizar o seu sonho. Muito Amém. Obrigado. Estamos aqui também com o seu Valmor, que proporcionou essa festa, esses prêmios, valorizando os cantores daqui da Bahia. E nós do canal Revista Digital também recebemos o nosso. Ficamos muito felizes também. E que Deus proteja todos que receberam. E seu Valmor, e nós queremos saber, seu Valmor, como é que você se sente em organizar uma festa dessa, premiando todos os cantores que merecem? Maior prazer de minha vida. Todo ano, pra mim, eu trabalho com eles tudo, é a melhor festa que tem. Porque eu homenageo todos eles com o maior carinho e amor que poucos têm. Eu tenho amor por eles todos e respeito acima de qualquer outra coisa. É isso aí. Eu dou parabéns. Eu que agradeço a eles todos de ter vindo. E todo ano o Valmor vai fazer em qualquer lugar, ou no lugar comum, em qualquer lugar. Porque eles merecem. E aí,